Obrigado por ter vindo. É uma missão muito importante. Chamei a minha pantera mais importante. Gostaria de uma bebida importante? Hum? Não vou mentir para você, Pantera. Podia haver muito perigo nesta missão. Perigo perigoso? Possivelmente. Não há glória nesta missão, Pantera. O trabalho será trabalhoso. Todas as horas terão uma hora de duração. As noites serão escuras. Não tenho medo do escuro, inspetor. Pensei que soubesse disso. Você irá lidar com alguns dos indivíduos mais influentes na política e nos assuntos mundiais. E nenhum deles tem mais que 11 anos de idade. Como é mesmo essa última parte? Eles são jovens muito jovens. São crianças, mas não são crianças quaisquer. Alguns são filhos e filhas de diplomatas e primeiros ministros. Outros são ativistas políticos, ambientalistas, humanitaristas ou simplesmente são muito, muito bonitinhas. Mas todas têm a mesma coisa em comum. É? O quê? Elas são espertas. Muito, muito espertas. Não diga. Eu acredito que as crianças são o futuro. Ensine-as bem e elas mostrarão o caminho. Que perspectiva singular. Essas crianças podem ser alvo de atos de terrorismo. Sua missão é cuidar delas, protegê-las, ver que cheguem em casa em segurança. Ser babá? Nata, Trata-se de relações exteriores, tanto quanto um acampamento de verão! Acampamento de verão? Está me mandando para um acampamento de verão? Não é um acampamento qualquer. É o acampamento Chile UA. Chile Quem UA? Não fique alterado, inspetor. Se alguma coisa acontecer, se essas crianças ficarem ao menos um pouquinho infelizes. Seus influentes pais irão ficar maluquinhos. Seus países se sentirão ultrajados. A paz mundial que se exploda! Poderia detonar a terceira guerra mundial, ora essa! Não há um só momento a perder. As crianças chegam ao Chile a hoje. Cada uma recebeu um jato particular para o transporte. Bem, mostre-me o meu jato que eu já vou indo. Temos um probleminha. Ficamos sem jatos. Sem problema, sou um cara cheio de recursos. Apenas me diga onde fica o lugar que eu dou um jeito de chegar lá. Receio que a localização seja altamente secreta. Ninguém deve saber onde o acampamento Chilihuauá fica. Nem mesmo você. Entendo. Então, como acha que vou chegar lá? Preciso fazer uma mágica em você. Fazer mágica em mim? Sem essa, eu odeio isso. Da última vez, levei três dias para me recuperar. Meu pelo ressecou, minha boca ficou grudenta. Não suporto que façam mágica comigo. Não vou fazer isso. Só preciso ter certeza de que haja distância suficiente entre nós. Você me deve por essa. Você me deve muito. Ui, ui, ui. O mais espetacular acampamento de férias que já existiu. Acho que vou vomitar. Ei! Isso me dá enjoo. Gosto de ter os pés firmemente plantados na terra. Muito obrigado. Se Deus quisesse que eu voasse, teria me dado asas. Mas. Grandes asas de metal! Quero dizer, como um avião! Shhh! Pantera Cor-de-Rosa, bem-vindo ao acampamento chileal a sede da primeira conferência anual das crianças. Crianças de todo o mundo irão se encontrar aqui para discutir como promover a paz mundial. É, ouvi dizer. É um programa maravilhoso. Por acaso já se apresentou algum de nossos campistas etnicamente diversificados, mas igualmente dotados? Ainda não. Então vá em frente! Sinta-se livre para olhar por aí. Estamos felizes em tê-lo conosco! Parece uma invenção de Fon Smart. Talvez peça ele para me mostrar como funciona. Fon é o seu velho amigo, Fon Smart. Está preso aqui. Desculpe, Smart. Deixe eu tentar tirar você. Você está preso. Não entre em pânico. Vou pensar em alguma coisa. Que chave inglesa legal! Disse que ia te tirar. Graças a Deus! Já faz muito tempo, my friend. Muito tempo! Eu não tinha ideia de que estaria aqui. É claro! Precisava transformar este lugar num país das maravilhas para as crianças. Espera até ver as minhas invenções chocantes. O Super Chocador é só uma delas. Incomodaria-se de colocar estas coisas de volta no lugar onde pertencem? Muito bem, Pantera. Eu estou feliz por tê-la por perto. Vejo que você encontrou os meus skates aéreos. Eles voam, sabia? Você já viu a meu disque estação? Não. O que é? É uma das minhas melhores invenções. Você seleciona uma estação e, pronto. uma linda manhã de inferno. Mas nem está frio. Não é maravilhoso? Deixa eu tentar. É sensacional! Fantástico! A propósito, cá entre nós, este é o código secreto que abre o depósito. O que foi que você sussurrou? Eu disse. Chirihuahua, o sucesso subiu a meu cabeça. É realmente um grande sucesso. Não comemorem ainda. Sou da Inspetoria de Acampamentos. que <laughs> pior. <laughs> Minha equipe e eu estamos aqui para avaliar o seu programa, para nos assegurarmos de que as crianças estejam bem cuidadas e felizes, e ver se todo o seu equipamento está de acordo com os nossos rígidos padrões de segurança. Já viram estes skates aéreos? O que é um skate aéreo? É como um skate que voa. O capacidade de peso total é. Parece que aquela coisa funciona bem. Aqui tem os sapatos pula pula. Sapatos pula-pula. Sapatos pula-pula. É. Entendo. Sapatos pula-pula. Que beleza! Importam-se que os meus homens deem uma olhada nesses... Ponha o selector iniciante antes de experimentar. Iniciante? Esquece, cara. Pode ligar. Me mostra tudo que tem. Se você diz... Parecem ótimos! Mas eu estou lhes avisando! Dei um só passo em falso e eu fecharei este lugar antes que possam dizer! Cadê o Lui? Onde está o Lui? Nós nos consideraremos avisados! Não dê uma de esperto, Pantera! Não suporta uma Pantera esperta! Prefere uma Pantera burra, chefe? Cale-se! Poxa, chefe, eu não fiz nada! Digam! O que há dentro daquele depósito de ferramentas? Ah, suprimentos, mas está trancado agora e não encontrei o código para abri-lo. Sem código para abrir. É, não começamos muito bem. É melhor irmos encontrar o Lui. Mas nós voltaremos. Esse cara vai criar problemas. Pensou rápido, Pantera. Eu vou para o meu chalé ler sobre as políticas de inspetoria de acampamentos. Se precisar de mim, é só bater. Boa ideia. Vou aproveitar o tempo para fazer um máscara de limpeza profunda de kiwi e cítricos. O meu pé está horrível. Também estarei no meu chalé se precisar de mim, Pantera. Está bem, amigos, não se preocupem, estarei bem. Meu nome é Kione e eu sou do Egito. Meu nome significa Filha do Nilo. Meu pai é um embaixador. Eu sei escrever em hieroglifos. É mesmo? Meu nome é cor-de-rosa. O que o seu nome significa? Significa vermelho claro. <laughs> Deixa eu adivinhar. Chilliwawa? Qual o seu nome? É o Yung é um estudante muito bem dotado de Beijing. Não é mais nem menos dotado que os outros alunos, é claro. Você me entende, com licença. Meu nome é como Sou um nativo australiano. Apesar de eu só ter 10 anos, sou um médico na minha aldeia. E curo com ervas. Sei tudo a respeito da natureza. Meu totem é o crocodilo. Meu nome é Indrani e eu sou uma mulher indiana independente, está bem? Eu acredito que as mulheres devam ser tratadas como iguais e eu lutarei para que minhas filhas possam viver com respeito. Sou indiana e eu adoro a mitologia indiana. Meu nome, Indrani, significa Deusa do Céu. Você sabe onde fica o botão? É de onde eu sou. Sou um budista. E moro com um monge num mosteiro. Correspondo-me com amigos no mundo todo. E agora farei novos amigos. Pode-se sentir lo funcionando. <laughs> Sempre posso arranjar tempo para pescar. Olá. Como você se chama? Meu nome é Nigel. Eu sou da Inglaterra. Sou um pacifista. P-A-C-I-F-I-S-T-A. -i -i sou muito O-R-D-E-I-R-O. -e, e costumo tratar de tudo com amor e R-E-P-E-I-T-O. É a primeira vez que vou ao um acampamento. E nada de brigas, por favor! Você gosta de pescar? Isso mata os peixes! Não vamos matá-los, vamos jogá-los de volta na água! Mas deve doer um pouco quando a gente puxa o anzol! Acho que dói um pouquinho, mas só um tiquinho de nada! É como um pequeno, mínimo, ínfimo beliscão! Ai ai ai, isso dói! O que eu fiz a você? Um tiquinho, é? Ah, desculpe. Gostaria que eu fizesse uma coisa dessas! Atravessar o céu da sua boca, colega! Eu nunca mais vou pescar! Tenha modo, seu fomentador de guerra! Entregue seu cajado da perdição nas minhas mãos... E eu vou me assegurar que ninguém mais seja ferido com a sua maldade! Cajado da perdição? A vara de pescar! Oh, é claro! Interessante! Não é assim que se faz isso no meu país. Sim, eu gostaria de visitar o seu país algum dia. Eu insisto que fique com a minha família quando for lá. <laughs> O dia não passou rápido? Hora de dormir, meus campistas singulares e adoráveis. Hora de dormir! Não esqueçam do nosso seminário Introdução à Cultura Estrangeira logo de manhã. Isto não estava aqui ontem, amiga Pantera. Venha rápida, Nigel não estará também. Pode se ver que ele tá muito agitado! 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 Eu imagino qual a história por trás desta coisa. Nigel, o que deixou você assim? Que é? Eu odeio esse lugar, eu odeio chalés, eu odeio lagos, eu odeio você, eu odeio o acampamento chiluau! É podre, uma porcaria. Ah, você não poderia estar quieto. Eu quero ir para casa, para a Inglaterra. A Inglaterra é a maior. Não suporto isso aqui. É podre, uma Chegou bem perto! A sua próxima palavra é. Hipérbole! Hipérbole! H-I-P-E-R-B-L-E! Hipérbole! E agora me deixa em paz! Eu odeio você! O que você acha que tá errado com ele? Bem, uma das coisas é que ele está meio devagar para soletrar. Mas, Pantera! Eu quero ir pra casa! Eu quero ir pra casa! Eu quero ir pra. Casa? Isso mesmo. Precisamos fazer alguma coisa. A inspetoria de acampamentos vai fechar isto aqui. Ele quer ir para casa. Se Maomé não vai à montanha... Não podemos nos preocupar com Maomé depois de cuidarmos de Nigel? Vou voar sobre a Inglaterra e pegar algumas das coisas favoritas deles. Nigel vai ficar feliz como um mexilhão. Eu odeio isso aqui! Eu quero ir pra casa! Eu vou estar no refeitório. Venha me ver antes de partir. Quero te dar uma coisa para a sua viagem. Pantera Corte-Rosa, fiz um aparelho de viagem especial para você. Aparelho de viagem? Não é um aparelho qualquer. É o seu próprio ADP. Seu ADP é pequeno. Seu ADP é rosa. É o seu assistente digital de pantera. Dá para repetir? Permite que nós comuniquemos e ensina para você sobre os lugares para onde vai viajar. Sobre a sua viagem a Exitam de Londres, na Inglaterra. Quanto você pagaria por um assistente digital como esse? Eu, eu, eu nunca tive um assistente digital. 200 dólares? 300 dólares? Oh, hoje ele é seu de graça. Grátis. Hum? Com seu ATP, você vai saber coisas que você nem sabia que sabia. Seu ATP para informar-lhe tudo sobre a pais que você visita. Você pode manipular o ATP com o painel de controle da parte de baixo e com as setas ao lado do círculo. É fácil navegar através do ATP clique sobre as flechas para selecionar o país sobre o qual você deseja informações clique sobre as flechas para selecionar o tópico sobre o qual você deseja informações clique sobre o flecha cor e é tão rápido quanto você possa dizer que o correto de baixa caloria você irá chegar a um página do território e será recebido por um personagem pitoresco. As páginas de fatos fornecem a real poder de aprendizado do ADB, o tipo de coisa que a maioria das pessoas não conhece. Agora, sempre que você clicar com o botão direito do mouse sobre um objeto, você ouvirá algumas informações sobre ele. Mas quando você um ícone do ADP piscar no canto inferior esquerdo da página, você pode clicar nele e ir diretamente para uma página de fatos que oferece maiores informações sobre aquele objeto. É tanta informação! Puxa, espero que você tenha espaço na cabeça. Te dizer uma coisa, é a maior descoberta desde o pão fatiado, ponteiro. Sem brincadeira. Por favor, sentem-se e afivelem seus cintos, o avião já vai taxiar! Somos os próximos a decolar. Asegure-se de que seus cintos de segurança estejam afivelados e já vamos prosseguir com a decolagem. Olá, Pantera Gorda-Rosa! E obrigado por voar pela AirSmart. Estaremos voando a uma altitude de 42 mil pés. Uma vez que terminarmos a decolagem, vocês podem remover o cinto e movimentar-se livremente pela cabine. Gostaria de ver o filme de bordo? O que vai passar? Mudando de hábito 16. <coughs> Em alguns momentos estaremos chegando a Londres. O tempo está nublado com fog. Obrigado por voar pela Heathrow.